Bendita seja a manhã desta quarta-feira, desta terça-feira, da 17ª semana do tempo comum. Que a aurora deste dia que amanhece nos traga a certeza da vida e da ressurreição em Cristo nosso Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos, você que está aqui neste momento no santuário para celebrar a sua fé, celebrar a redenção junto do altar do Senhor. Que Deus abençoe você e sua romaria e que o teu coração esteja em paz. Do mesmo modo, desejamos isto para você que reza conosco aí em seu lar, em sua casa. Que na labuta desse dia não percamos a esperança da vida. Com toda a igreja, nós celebramos hoje São Pedro Crisólogo, um grande missionário, grande pregador da palavra do Senhor. Sobre o altar do Senhor, colocamos a Romaria de Jaíba, Minas Gerais, e também damos graças a Deus pelo aniversário sacerdotal de Padre Elias Guimarães, que trabalha na paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em São Paulo. Damos graças a Deus pela vida de irmão Joelson Abreu Rodrigues, trabalha aqui no santuário, que é um dos responsáveis pelo portal a12.com. Coloque no altar do Senhor também a sua vida, como colocamos todas as intenções já apresentadas aqui no altar, que os romeiros deixaram aqui no santuário. Cheios de fé, fiquemos em pé. E iniciemos com fervor nossa celebração eucarística cantando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Somos aqui a Igreja de Cristo, celebrando o mistério de nossa salvação. Vamos pedir perdão com muita sinceridade para que o Evangelho seja profundo em nosso coração, que sejamos trigo e não joio onde estivermos. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos,
tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, nos dê a paz e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que fizestes do Bispo São Pedro Crisólogo exímio pregador do vosso Verbo encarnado, concedei-nos por suas preces meditar sempre no coração os mistérios da salvação e testemunhá-los fielmente em nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Vamos ouvir a palavra do Senhor, que tem muito a nos dizer neste dia. Sentados, escutemos. Leitura do livro do profeta Jeremias. Derramem lágrimas meus olhos, noite e dia, sem parar, porque um grande desastre feriu a cidade, a jovem filha de meu povo, um golpe terrível e violento. Se eu sair ao campo, vejo cadáveres abatidos à espada. Se entrar na cidade, deparo com gente consumida de fome. Até os profetas e sacerdotes andam à toa pelo país. Acaso terá rejeitado Judá inteiramente, ou te desgostados deveras de Sião? Por que então nos feriste tantos, que não há meio para nos curarmos? Esperávamos a paz e não veio a felicidade. Contávamos com o tempo de cura e não nos restou senão consternação. Reconhecemos, Senhor, a nossa impiedade, os pecados de nosso país, porque todos nós pecamos contra Ti. Mas, por Teu nome, não nos faça sofrer a vergonha suprema de nos levarmos à desonra ao trono de Tua glória. Lembra-te, não quebres a Tua aliança conosco. Acaso existe entre os ídolos dos povos os que podem fazer chover? Acaso podem os céus mandar-nos água? Não és Tu o Senhor nosso Deus que estamos esperando? Tu realiza todas as coisas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Por vosso nome e vossa glória, libertai-nos. Por vosso nome e vossa glória, libertai-nos. Não lembreis as nossas culpas do passado, mas venha logo sobre nós vossa bondade, pois estamos humilhados em extremos. Por vosso nome e vossa glória, libertai-nos. Ajudai-nos, nosso Deus e Salvador. Por vosso nome e vossa glória, libertai-nos. Por vosso nome, perdoai nossos pecados. Por vosso nome e vossa glória, libertai-nos. Até vós chegue o gemido dos cativos, libertai com vossos braços poderosos os que foram condenados a morrer. Quanto a nós, vosso rebanho e vosso povo,
celebraremos vosso nome para sempre, de geração em geração vos louvaremos. Por vosso nome e vossa glória, libertai-nos. Aleluia, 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 aleluia. A semente é de Deus, a palavra, o Cristo é o semeador, todo aquele que eterna encontrou. Aleluia, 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 aleluia. Irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus deixou as multidões e foi para casa. Seus discípulos aproximaram-se dele e disseram: explica-nos a parábola do joio. E Jesus começou a explicar aos discípulos: aquele que semeia a boa semente é o filho do homem. O campo é o mundo. A boa semente são os que pertencem ao reino. O joio são os que pertencem ao maligno. O inimigo que semeou o joio é o diabo. A colheita é o fim dos tempos. Os ceifadores são os anjos. Como o joio é recolhido e queimado ao fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará os seus anjos, e eles retirarão do seu reino todos os que fazem outros pecar e os que praticam o mal, e depois os lançarão na fornalha de fogo. Ali haverá choro e ranger de dentes. Então os justos brilharão como o sol no reino do seu Pai. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Palavra do Senhor que nós acabamos de ouvir, ressoe profundamente em nosso coração nesta manhã, nós que aqui estamos no santuário da Mãezinha do Céu, Aparecida das Águas, aquela que aparece entre nós para nos levar junto de Jesus. A palavra de Deus não foi ontem, ela é hoje. Porque Deus é. Deus não existe, não existiu, Ele é. Lembra-nos a própria palavra de Deus. Quando Moisés pergunta: mas
como eu vou dizer, quem é você? E Deus responde para Moisés, eu sou aquele que sou. Deus é. Portanto, a sua palavra não foi ontem, não será amanhã, ela é hoje. Ela se realiza aqui e agora. O profeta Jeremias, como ouvimos na liturgia de hoje, fala de uma realidade muito dura em Israel, e o profeta vem confirmar que o Senhor não é uma solução automática para os nossos problemas. Precisamos tomar cuidado de fazer de Deus uma solução automática para nossas dificuldades e problemas. Deus não age assim. Ele não é objeto, Ele é. E também Ele não está passivo, digamos, diante do sofrimento, da dor do povo. O profeta então mostra quem é Deus, o que o povo está passando, mas também qual deve ser a sua resposta, a sua relação com Deus. Sim, temos de pensar a nossa relação com Deus, sempre, todos os dias. Se é uma relação de amor, se é uma relação de misericórdia, eu tenho que me perguntar em cada dia, quem é Deus para mim? De repente, há aqueles que fazem de Deus um objeto, um instrumento, de acordo com os seus interesses. Manipulam a fé e manipulam Deus. Eu poderia citar vários fatos da nossa sociedade que desejam manipular Deus conforme seus interesses. Cuidado, aprenda a olhar com olhos abertos essa triste realidade dos interessados em outras coisas que usam o nome de Deus, até para defender atrocidades, injustiças, implantar na sociedade coisas que lhe interessam e rendem. É a realidade do profeta ontem e a realidade nossa hoje. Por isso o Evangelho vem dizer para nós, Jesus explicando a parábola que ele já havia dito antes sobre o joio e o trigo. O semeador que semeou o trigo, e quando ele percebe também está nascendo no meio do trigo o joio, a erva daninha. O Evangelho não está falando da plantação de trigo, está falando do reino de Deus. A proposta, a boa semente é o reino de Deus entre nós. Por isso o próprio Evangelho vai lembrar que aquele que semeia a boa semente é o Filho do Homem. E vai dizer que todos aqueles que abraçam este reino de Deus, todos os que abraçam este reino de Deus são a boa semente do reino, são o trigo. O joio, a erva daninha, está presente em nosso mundo. Nós podemos olhar a sociedade. Por que olhar a sociedade com a palavra de Deus? Porque o Evangelho não está desgarrado da história humana em que nós vivemos, e o Evangelho será sempre
o convite para a gente ser diferente. O Evangelho vai ser sempre um convite para que eu e você sejamos trigo, sejamos a proposta do reino no mundo. O amadurecimento nosso na fé se realiza aí, à medida que eu vou abraçando este reino, a verdade do Evangelho, a profundidade do Evangelho, vou mudando o meu coração, minhas atitudes, dando um rumo novo na nossa vida. Permita-me dar um exemplo bem rapidinho, né? Se eu disser assim, Jesus manso e humilde de coração, o que que nós respondemos? Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Acabo de rezar, mas de repente eu já saí ali fora, eu já estou falando mal do irmão e da irmã. E acabei de rezar que o meu coração seja semelhante ao de Cristo. Não estamos sendo coerentes. O Evangelho ainda não é a profundidade em minha vida, porque eu digo uma coisa, mas meu desejo, minhas palavras são outras coisas. A boa semente são os filhos do reino. Meu irmão, minha irmã, é isto que Jesus pede que nós sejamos hoje. Filhos do reino, trigo do reino, trigal do Senhor, povo de Deus, ser o trigal do Senhor. Enquanto estivermos neste mundo, certamente veremos esta dicotomia humana, né? Ou seja, esta luta humana entre o bem e o mal. Eu não posso estender a mão dizendo que a guerra, as injustiças, as armas são a solução e depois estender a outra mão para receber a Sagrada Comunhão. Aí eu estou querendo ser trigo e sendo joio também. Não tem outra palavra. Se eu estou a favor daquilo que gera a morte, eu sou joio e não trigo. O convite do Senhor, então, é para que sejamos filhos do reino do céu. Vamos ter de fazer nossas escolhas enquanto vivemos. Fazer nossas escolhas em cada dia. Eu diria até em cada hora, em cada momento, eu tenho que fazer minhas escolhas. Você escolheu estar aqui agora, nesse momento. Você fez uma escolha. A escolha do trigo e não do joio, claro. Temos de fazer nossas escolhas e somos responsáveis por elas. Paciência para com o próximo e a vigilância e o discernimento é que vem nos ensinar a palavra de Deus neste dia. Paciência com o próximo. Vigilância. Estar atento e saber discernir, ou seja, escolher para ser trigo do reino do céu. Que Maria Santíssima, esta mãe carinhosa e tão boa, que nos estende a mão e diz para mim e para você todos os dias, escute o que o meu filho lhe diz. Escutem o que o meu filho está lhes dizendo. Façam aquilo que meu filho está lhes pedindo. Fazei tudo
o que ele vos disser. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Somos um povo orante, uma igreja peregrina, mas uma igreja que reza e suplica. E suplicar ao Senhor é uma atitude profunda de humildade. Quem sabe que precisa de Deus, reza, suplica. O autossuficiente não faz isso, porque não precisa nem de Deus. Por isso, digamos com toda a fé, fiquemos em pé e digamos: ouvi-nos, Senhor, e atendei-nos. Ouvi-nos, Senhor, e atendei-nos. Guiai vossa igreja na história do mundo, e que ela semeie sem cessar o trigo de vosso reino. Ouvi-nos, Senhor, e atendei-nos. Tornai fecunda a ação missionária de vossos consagrados e dos cristãos leigos, e que ela traga abundantes frutos de vosso reino. Ouvi-nos, Senhor, e atendei-nos. Olhai com bondade e misericórdia para quem se encontra em dificuldades de vos amar um pouco mais. Ouvi-nos, Senhor, e atendei-nos. Ajudai os romeiros de Nossa Senhora a alcançarem o que desejam e esperam em vosso amor e misericórdia. Ouvi-nos, Senhor, e atendei-nos. Agradecemos a Deus a vida de Padre Elias Guimarães, no seu aniversário sacerdotal, de irmão Joelson, redentorista, para que Deus os abençoe, eles que estão, cada um na sua missão, entregando a sua vida pela causa do reino do céu. Que Deus os abençoe, que Deus abençoe você, querido peregrino, e porque você ama, que você seja feliz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sobre o altar a nossa vida, coloquemos toda a nossa vida junto com o pão e o vinho. Você pode fazer a sua oferta aí nos cofres, e isto ajuda, mantém a missão continuada do santuário. Cantemos. Minha vida tem sentido cada vez que venho aqui te faço meu pedido de não me esquecer de ti. Meu amor é como este pão, e era trigo, e alguém plantou, depois colheu, e depois tornou-se salvação, e deu mais vida, e alimentou o povo meu. Eu te ofereço vinho e pão, eu te ofereço meu amor, eu te ofereço te ofereço meu amor. Irmãos e irmãs, rezemos para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor, ao celebrarmos os divinos mistérios,
O Espírito Santo infunda em nós a luz da fé que iluminou São João Crisóstomo para difundir a vossa glória através do anúncio do Evangelho e da pregação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. O vosso Filho é o único Mestre. Sua palavra é lâmpada para nossos passos. Sua cruz, somente ela, é nossa sabedoria. Em vosso desígnio de amor iluminaste São João Crisóstomo, e as alegria e alegrais a vossa Igreja com sua doutrina, na sublime beleza do vosso conhecimento. Por este sinal da vossa bondade, unidos aos anjos e aos santos, entoamos o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Rezamos por todos os falecidos,
cujos nomes estão aqui pertinho do altar. Lembre-se também de seus entes queridos e reze por eles. Lembrai-vos, ó Pai, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São João Crisóstomo e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Vamos cantar o grande amém da liturgia. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, amém. Com amor e confiança, rezemos como o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis o Senhor, nosso Deus, nosso Redentor, que nos chama a pertencer ao seu reino. Eis o Cordeiro de Deus, que tira os nossos pecados e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Você que vai comungar, aproxime-se do ministro da Eucaristia. Estenda a sua mão, comungue, recebendo a Eucaristia na sua mão e guardando no seu coração. Comungue com todo amor, com todo respeito. Cantemos. Sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu.
Nós somos caminheiros que marcham para os céus. Jesus é o caminho que nos conduz a Deus. Vós sois o caminho, a verdade, a vida, o pão da alegria descido do céu. Da noite da mentira, das trevas para a luz, busquemos a verdade, verdade é só Jesus. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Pecar é não ter vida, pecar é não ter luz. Tem vida só quem segue os passos de Jesus. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Nós anunciamos Cristo crucificado, poder e sabedoria de Deus. Oremos. Refeitos com o pão do céu, nós os pedimos humildemente, Senhor, que obedecendo aos ensinamentos de São João Crisólogo, possamos permanecer sempre em ação de graças pelos dons que recebemos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós agora vamos fazer com toda piedade este momento devocional a São José. Que ele interceda por todos nós, que nós sejamos fiéis ao Evangelho de Cristo, como José foi, escutando o que Deus lhe anunciou através do sonho que ele teve. Que ele interceda por nós e por nossas famílias. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós, e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. As intenções que estão aqui aos pés de São José, pedindo a sua intercessão, aquela que você traz em seu coração. Com ele nós rezamos, por isso, e por toda a Igreja de Cristo e por nossas famílias. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso
nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesta Eucaristia, ouvimos o Evangelho de Mateus, Jesus explicando aos discípulos a parábola que ele havia contado antes sobre o trigal, sobre o joio que nasceu no meio do trigo. E agora, vamos também nos consagrar a Nossa Senhora cantando com toda a fé. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós. Devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, todo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e consagrado, vosso amém. Como filho e consagrado, vosso amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida de São José, por intercessão de São João Crisólogo, que venha sobre você e sua família a saúde e a paz. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O Senhor seja a vossa força, vossa luz. Ide e que Ele vos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos Nossa Senhora, saudemos São José com toda a nossa fé. Viva Senhora Aparecida! Viva São José!
Viva Cristo! Cantemos. Mãe Aparecida, Mãe Aparecida, acolhei-nos, acolhei-nos.